Anadubos foi fundada em 2008 com a finalidade de processar todos os resíduos da empresa, certo? Transformando esses resíduos em um adubo de alta qualidade. Hoje, nós temos um processamento de em torno de 4 mil toneladas mês de um produto final, onde a gente atende aí produtores de todo o estado de Minas, São Paulo e Rio de Janeiro, oferecendo um condicionador de solo para uso em diversas culturas, como café, milho, soja, pastagens, horticultura, citros, entre outros. O produto ele é uma mistura do esterco puro de galinha poedeira com uma fonte de carbono. Essa mistura passa por um processo de compostagem, tendo acompanhamento de temperatura, sendo aerado. Esse processo ele tem uma duração de 15 a 18 dias, certo? Nesse processo dentro de um galpão. E após isso, ele vai para um monte para acabar a cura, que demora dentro de 2 a 3 meses, até termos um produto estabilizado, pronto para o uso.